Salve, galerinha, como é que vocês estão? Tudo bem? Galera, é o seguinte, temos uma nova campanha aqui com a Epulse, que é a melhor plataforma, o melhor hub que tá tendo aí, rapaziada, para você que quer competir, ganhar, né, de graça, né? Basicamente, a inscrição em tudo, você pode ganhar muito dinheiro lá. Como assim muito dinheiro? Se você ganhar os campeonatos, você vai ganhar dólares. E a gente sabe que na cotação atual, um dólar é igual a 10 milhões. Então, galera, dá uma olhadinha. Ó, eu vou mostrar para vocês. Esse aqui é o site deles, epulse.com. E aí, o que que você pode encontrar aqui? O que eu mais gostei é que você pode alternar o modo, né? Em 1 contra 1, 2 contra 2, 3 contra 3, 5 contra 5. Aqui você pode adicionar o jogo. Você clica na aba Torneios, que é a aba que mais interessante aqui. E aí, você dá uma olhadinha nos torneios disponíveis. Inscreve o seu time aqui dentro. Galera, é o seguinte: é muito fácil. Você vai se inscrever. Eu vou abrir um torneio aqui, ó. Você vai entrar no torneio. Você vai se inscrever nele. Esses são os países que estão permitidos, né? Então, no caso, o Brasil, estamos aqui dentro desse país permitido. A prize pool, que é a premiação, para o primeiro lugar, tá 10 dólares e 5 dólares. Aqui é só você inscrever seu time. Aqui é a tabela. Aqui são os times que já se inscreveram. Então, é basicamente isso. Dá uma olhadinha e se inscreve. Rapaziada, tá aí a dica. Aproveita e entra no site. Já monta o seu time. Joga uma competição lá. Eu encontro vocês lá. Vamos! Quatro aqui. Vou matar um ainda achar. Pegar, tá? Vou plantar aberto aí. Inimigo 4. Spike plantada. Não! Vou puxar a direita. Puxando. É isso. Vamos, vou smocar e vou puxar bomba. Então. Valeu. Só bora. Que o Jai tá aqui, tá? Bomba, que o Jai tá aqui também. Tá aqui então. Ué, cadê ela? Ah, não, ela tá aqui 100%. Gente, 100%, tá? Não... Em cima do bomb já, vocês? Ah, lá lá, ó. Do copo. Ah, pinei, velho. Menos 30. Resta um inimigo. Menos 30 aí. Dos dois, tá? Menos um. Dando bomb, dando bomb. Tá miado. Tem 40. Resta um inimigo. Passou lá. E esse? Bloqueando a visão. Tem ult. Resta um inimigo. 50. Nossa! Pensei que ia ter o bom amor, mas. Ele fica aqui. Eu vou puxar, eu vou chamar. Parede aqui, vai parede. Vou smocar as. Consegue fazer uma parede aí? Mete comigo aqui. Smoquei as duas já. Detonei. Ah, resta um. Bem, vem plantar. Joga a spike. Tô com spike. Antena, antena. Antena, caralho, que timing! Ganha a última na main, ganhei. Boa. Cara, vamos na moral aqui, eu vou tentar abrir de AWP na B, velho. A gente tá indo todo do mesmo lado, toda hora mesmo. Os caras tão, já estão esperando isso aí de, né? Também acho. Vem vindo, vem vindo. Vai. Calma, não smokei nada ainda, tá? Encobrindo visão. Colocando vigia. Vai ter uma. Bomb. Vocês têm que abrir, rapaziada. É que ficou. Quando eu fiz o first pick, começa a entrar pro bomb, tá ligado? Aí eu matei o segundo ainda, tipo, abrindo o bomb. E ainda tava pra trás. Tem que entrar. Spike plantada.
Inimigo abatido. Vitória dos atacantes. Nem começou o round, mas todo mundo. Nossa senhora, velho. Batendo no meio, pra passar. Vou fazer gelo embaixo, velho. Você tá avançado. Já foi, rapaziada, ó o radar. Vai lá. Matei. Não se mete comigo. Tô rodando pra beck então. Vambora, rapaziada, já foi aqui. Opa, o safadinho. Amarelo. Opa, opa. É muito. Opa. Amarelo. Certeza, calma. Então valoriza. Tá aqui. Mágica. Que é muito aqui, né? Que é muito. Mano, tá louco. Valoriza era 5x, ou com o cara no eco, né, mano? Tem um... Deixa eu pegar isso. Não tem do tubo. Ah, não, você quebra. Um índice. Spike no chão, B. Ah! Tá aí. Recarregando. Caraca. Caralho, eu não sabia que tava em cima. Recarregando. Boa. Mas calma. Eu tô bem. Resta um inimigo. Não sei onde. Não tenho cura. Tô bom, mira. Mano, ele passou meio baixo. Boa. Parece que ele passou eu cozinha, era mais. Não, passou cozinha não. Rapaziadinha, você assistiu o vídeo até agora. Se você gostou, deixa o curtir aqui, mano. Me segue nas mídias também. Tem aqui, ó, Instagram, Twitter, tudo bonitinho. Se inscreve no canal do YouTube. E fica esperto que vai ter mais vídeos. Vídeos todos os dias. Vamos! Localizando. Eu acho, né? Me fodi. Sai, sai, sai. Pode te avançar em cima. Não, desce. Eita, inimigo no ar. Ai, direito. Ai, me matou. Abriu o KN2, mais um KN. Spike no chão. Mais um KN. Resta um inimigo. CT. 2x1. Ei, Matt. Melhor a gente pra subir do Elista. Ai. Ai, tá avançado. Nossa, tá de dash. Me cura? Tem. Faz o bomb de fora. Não tenho cura. Mano, o povo deles não quer ganhar real, mano. Tem costa, eu acho. Também não costa a montanha. Vou mirar costa abaixo. Montanha me dá um tapa. Se curou. Nossa, me deu outro tapa. Não, parece que tá os dois costas. Resta um inimigo. Boa, velho. Jogava também. Ganhou. Tava jogando Rocket Pro. Meu irmão tá jogando Rocket Pro agora. Tá fazendo lá. É muito legal. Eu tenho o resto, tá? Mudou tá nada aí. Do Valorant. Vou lá restar no meio. Eu não volto. Dá Spike resto. No chão, lado vou atacante. Montanha. Oxe, cadê minha arma? Adoro o gol! Mano, como que esse cara tá todo aí? Menos 100 nos... Dois, tá um mínimo. Atrás. Me deu uma só, velho. Tá atrás do mapa também. Valeu, rapaziada. Valeu pelo carry, guys. Jogaram muito. Vamos logo.